Olha só que surpresa, gente. Eu vim aqui no Lar dos Velhinhos falar do trabalho que eles desenvolvem. Chega aqui, seu Luiz Mazieiro tocando esse violão boemia, maravilhoso. O senhor toca toda manhã? Praticamente é terça e quinta, né? Ah, é terça e quinta. Só que hoje é sexta. É, pro pessoal. Ah, tá. Hoje o senhor acordou inspirado. Conta um pouquinho da história do senhor. O senhor já tocava violão? Como que é? A minha história, lá em Campinas, né? Quer dizer, não menosprezando o Brasil inteiro, nada disso. Ah, já é a quarta vez que eu venho aqui, nessa cidade maravilhosa. Eu tinha 21 anos e meio quando eu dei um show, o trio caçula e o bambuzinho sempre entortando, né? Eu dei um show numa praça aqui, só que eu não lembro, eu tinha 21 anos e meio. Aqui em Mococa? Aqui em Mococa. E uns alto-falantes assim no jardim, né? E nós demos show, ficou muita gente no salão, ganhamos o troco e fomos embora, né? Mas com 28 anos e meio, eu voltei, mas eu trabalhei aqui numa Coab aqui. Agora, o senhor não tem parente Mococa? Olha, eu desconfio que... Eu acho que é parente da quarta geração, mais ou menos, né? Que tem muito Mazieiro aqui, né? Tem bastante, até a prefeita. A ex-prefeita, a prefeita. Agora, conta pra mim, como que o senhor veio parar aqui no Lar dos Velhinhos? O senhor que escolheu Mococa? Eu tive uma cegueira lá em Bauru, sabe? Eu já morei em Bauru. Eu tive uma cegueira lá e vim cego praticamente, né? Aí eu fui até São Benedito e de São Benedito me trouxeram pra cá. E agora o senhor está enxergando melhor? É, com uma vista só, né? A vista esquerda está cega. E cantando, encantando. Eu ganhei de presente esse violão também, né? De quem que o senhor ganhou? De duas netinhas que eu tenho aqui. Mocinha nova eu considero tudo minhas netinhas, né? Daqui. Não é netinha de sangue, mas de coração. Ah, de coração. Tá bom, então com vocês, Boemia, com o senhor Luiz Mazieiro, é isso? Isso. E assim eu quero começar a tenda com essa alegria, esse romantismo no coração, né, seu Luiz? Felicidade, viu? Olha, e vocês moram no meu coração, tá? Eu também. E ele tá residindo aqui no Lar dos Velhinhos, olha que bacana, encantando todo mundo. O que eu tenho é pra dar. Mas hoje eu vim registrar o trabalho da Beatriz Souza Fante, que é fonoaudióloga. Ela acabou de sair um grupo aqui enquanto a gente filmava lá o seu Luiz Mazieiro cantando. E agora você vai fazer um outro. O que você estava fazendo com o grupo aqui? Bom, a primeira atividade que a gente faz de manhã, no horário das 9 às 10, é uma oficina de memória. A gente trabalha aspectos cognitivos, de espaço, tempo, para eles se situarem no espaço, né? Porque eles ficam aqui, às vezes, não sabem nem o dia que é da semana. Então a gente trabalha isso, trabalha memória de curto prazo, que são coisas diárias que acontecem, a gente relembra, conversa sobre o que aconteceu durante a semana. Que bacana, e isso tudo dentro da fonoaudiologia? Tudo dentro da fonoaudiologia, porque a gente, o enfoque nosso da fonoaudiologia é a comunicação humana, né? Então, a gente trabalha para que prevaleça e permaneça o máximo possível a capacidade cognitiva deles. Que bacana, olha só, aqui no Lar dos Velhinhos são atividades do dia todo, isso é bacana porque foi o tempo que eles vinham e ficavam, né, só. Aqui eles vivem de verdade. Com certeza. Eles têm atividade, né, todos os dias, em quase todos os períodos. Eu trabalho na sexta-feira, 3 horas por dia, então a gente faz atividades diversas, com o jogo da memória, jogos que estimulem realmente a função deles de trabalharem, pensarem, né, não ficarem ociosos muito tempo. Tem o trabalho em grupo e tem o trabalho individual, que é o que você vai fazer agora. Isso, tem o trabalho individual.
com alguns moradores, eles apresentam dificuldade, né, de deglutição, na alimentação, o que atrapalha o prazer da alimentação, né? Então a gente trabalha a força, a musculatura, que é a motricidade orofacial. Parabéns, viu? Você percebe progresso, assim, depois de quanto tempo? Como eles estão aqui há bastante tempo, então a maioria tem alguma sequela de AVC, alguma coisa, a evolução ela é mais demorada, só que o que acontece? Eles não têm uma piora no quadro, então ou eles mantêm o que está acontecendo ou uma melhora. Para quem está nos assistindo, que tem um idoso em casa, esse tipo de trabalho é importante também, né? Com certeza. Quem tem idoso em casa, que percebe que já está com dificuldade de se alimentar devido ou alguma sequela de alguma doença neurológica, ou até mesmo o envelhecimento mesmo dos órgãos, é bom procurar uma fonoaudióloga especializada que consiga, né, trabalhar com esse idoso para manter a qualidade de vida dele. Parabéns, parabéns, Lar dos Velhinhos. A gente vai registrar alguns momentos, ele autorizou, né? Muito bacana. Cada vez que eu venho aqui, eu fico mais confiante no trabalho de vocês. Prazer te conhecer. Prazer também, obrigada. Amigos que eu deixei a chorar de alegria, que acompanha no meu. Rapaziada, aqui quem fala é o Juliano César, o Cowboy Vagabundo. Eu tô aqui no programa Tenda da Cida. Fique ligado que aqui é sucesso. Certo nos Estados Unidos.